Este é o dia que fez o Senhor, regozijemo-nos e alegremo-nos nele. A paz do Senhor Jesus, sejam bem-vindos ao programa Intercessão. Estamos entrando no ar através da TV, do canal 14 e repetidoras em todo o estado de Pernambuco. Também pelo YouTube, nos perfis Rede Brasil Oficial e EDP Oficial e pelo site www.iedpeplay.org.br. Que Deus continue abençoando você e toda a sua família através desta programação da Rede Brasil. Convido você para juntos lermos um texto na Palavra de Deus que se encontra no livro do profeta Jeremias, capítulo 29, versículo 11 ao 13. Jeremias, capítulo 29, versículo 11 ao 13. Se você não dispõe de uma Bíblia, você pode nos acompanhar com o texto que está aparecendo aí na sua tela. Vamos juntos? Porque eu bem sei os pensamentos que penso de vós, diz o Senhor, pensamentos de paz e não de mal, para vos dar o fim que esperais. Então me invocareis e ireis, e orareis a mim, e eu vos ouvirei. E buscar-me-eis e me achareis, quando me buscardes de todo o vosso coração. Glória a Deus. Né? No programa de hoje, nós contamos com a presença da irmã Azenate Araújo. Paz do Senhor, irmã Azenate. Paz do Senhor, pastor. É um prazer tê-la conosco no programa Intercessão. Amém, pastor. É um prazer para nós também estarmos aqui nesta tarde para falarmos a respeito das grandes bênçãos que Deus tem nos concedido através da intercessão. Agradecemos também ao nosso pastor Ailton José Alves essa grande oportunidade de estarmos aqui. Quero mandar saudações no Senhor também para o meu coordenador da Área 26, o pastor Levi Azevedo e toda a sua família, ao meu esposo, aos meus filhos, ao presbítero da congregação ali onde nós cooperamos, presbítero Dorgivaldo Cavalcante, e a União de Adolescentes Vencedores em Cristo, para a glória de Deus. Que bom, né? Graças a Deus. Meus irmãos, antes de estarmos falando com a nossa irmã Zenata, nós queremos convidá-los para juntos falarmos com o Senhor nosso Deus. Vamos orar? Querido Pai Celestial, no nome de Jesus, aqui estamos em Tua presença para a realização de mais um programa Intercessão. Pedimos que a Tua bênção, Senhor, seja uma realidade na vida dos nossos irmãos que estão conosco participando deste programa, por que não dizer cultuando a Ti, Senhor. Queremos apresentar os nossos irmãos que estão enfermos, aqueles que estão nos hospitais, aqueles que estão nos presídios, ó Deus, aqueles que estão enfermos, estão em casa, que o Senhor possa estender Suas mãos de misericórdia e curá-los, Senhor, repreendendo as enfermidades, Teus filhos que nos acompanham pelas redes sociais, aqueles que estão sempre pedindo oração em favor da sua família, em favor de si mesmo, para que o Senhor possa abrir portas de emprego, dar vitória, Senhor, àqueles que estão passando por noites escuras, dificuldades no lar. Tu és poderoso, Senhor, para fazer muito mais além daquilo que te pedimos ou pensamos, como diz a tua palavra. Assim, ó Deus, nós te rogamos que este programa Intercessão seja de grande bênção para todos nós e especialmente para aqueles que estão conosco nesta tarde, participando deste momento tão especial. Rogamos a tua bênção, ó Deus, no nome de Jesus te agradecemos. Amém. Glória a Deus. No programa de hoje, né, falaremos sobre o testemunho da intercessão. E para isso, como já disse, contamos com a presença da nossa irmã Azenate Araújo. Esta é a serva do Senhor, membro da nossa igreja. Seu pai foi presbítero da igreja, sua mãe maestrina da comissão do ciclo de oração, também de coral. Portanto, irmã Zenato, nós gostaríamos de saber como é viver num lar de oração no meio de uma família cristã. É fundamental dizer que é um milagre ter nascido em uma família cristã, em um lar cristão. Eu sou prova viva de tudo isso, não é? Pois a minha trajetória iniciou, eu acredito e digo com firmeza, que foi desde o ventre da minha mãe. Porque quando eu nasci, eles, os meus pais, já eram evangélicos, já eram membros da Assembleia de Deus. Minha mãe tocava violino, dirigia corais, comissões. Foi eu diria que um grande milagre, uma grande bênção na minha vida ter, desde o meu nascimento, os meus pais intercedendo por mim.
Que bom, né? É? E certamente, assim, as orações que os seus pais fizeram, isso serviu também de ensinamento e de motivação, né? Sim. Tanto ensinando a orar, como motivando a orar, né? Com certeza. Inclusive, quando eu estava numa fase de 4 a 5 anos, o meu pai já me ensinava a versículos bíblicos. Quando eu estava com 6 anos de idade, eu comecei a recitar no púlpito da igreja. Ele colocava, ele fez um banquinho para mim colocar lá na igreja, no córrego da areia, e eu recitava. Lembro-me dos primeiros versículos que aprendi sentadinha em casa, para na igreja eu fazer bem feito. Como meu pai dizia, para Deus, minha filha, a gente sempre faz o melhor, o bem feito mesmo. E lembro-me que o primeiro versículo foi em João 11, Jesus chorou. E eu subi no púlpito da igreja, aí falei, Jesus chorou. Como é o resto, papai? De lá de cima, a igreja sorriu e eu possivelmente fiquei um tanto, mas aí quando voltei, das próximas vezes, o meu pai me ensinou Romanos 8:31, que diremos, pois, a estas coisas, se Deus é por nós, quem será contra nós? Não é? E eu fui, era a minha poesia, todo culto eu pedia para recitar. Depois ele me ensinou Isaías 64:4. Que diremos, sobre Isaías 64:4, porque Deus trabalha para aquele que nele espera. Nunca se ouviu um Deus além de ti. Nunca se ouviu um Deus além de ti que trabalhe para aquele que nele espera. E essa foi uma das mensagens que mais eu me identifiquei com ela, porque o meu pai me ensinava, minha mãe me ensinava, minha filha, você já pensou você ter alguém de tal importância, de tal elite, trabalhar para você? Basta você ser fiel. É importante que você seja fiel, porque é bíblico e essa palavra se cumpre. Ele trabalha para aquele que nele espera. Que bom, não é? Não é? A senhora me fez lembrar minha filha, né? Tem uma filha que quando ela era garotinha, aí foi dada a oportunidade a ela para recitar um versículo, né? Aí ela saudou a igreja com a paz do Senhor e disse, Salmo 91. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Pois é. Trocou, né? Trocou. Mas essa motivação que a senhora teve desde a infância de recitar versículos também levou a senhora a recitar poesias, não é? No... Aí o tempo foi passando, eu fui ficando jovem, adolescente, não é? Na campanha evangelizadora com o irmão Domingos Carneiros. Foi o primeiro dirigente da campanha evangelizadora ali no Córrego da Areia. Então ele me incentivou também. A irmã Zenate vai recitar. Eu comecei a sair a campo evangelizando. Com 10, 13, 14 anos, eu já evangelizava. Quando meu pai não podia, porque trabalhava, minha mãe me levava, me deixava para evangelizar. E aí eu fui trabalhando para o Senhor, evangelizando, algo que até hoje eu tenho prazer em fazer, não é? E graças a Deus, a intercessão na minha vida focou de uma forma que eu cresci espiritualmente, crendo que Deus trabalha para aquele que nele espera. Glória a Deus. Como é bom, não é? Logo cedo, você que é pai, você que é mãe, você que é responsável, você que é avó, você que é tia, tio, que tem pessoas que dependem de você, começar logo a encaminhar no caminho do Senhor, né? Sim, a Bíblia sim. Diz que quando a criança ela aprende, quando ela chega a envelhecer, quando chega a idade, ela nunca vai esquecer, né, daquilo que aprendeu. Verdade. Veja aí que os anos passaram e a senhora já tem lembrança do primeiro versículo que foi lido, né? E como é importante a gente ter esse cuidado de ensinar os nossos filhos. Eu achei interessante a forma como seu pai passou isso, Isaías capítulo 64, versículo 4, não é? E desde a antiguidade nunca se ouviu falar nunca um Deus ouviu. Que trabalha para aqueles que nele espera, né? Ele e espera. Aí ele passou essa mensagem, né? Se você for fiel, você vai ser sempre Deus ao seu favor, trabalhando em seu favor. E Deus, ele trabalha realmente
Pois Jesus disse, meu Pai trabalha até agora e eu trabalho também, né? Trabalho também. E esperar é uma também uma das características da oração, não é? Porque a Bíblia nos ensina que nós devemos orar e clamar ao Senhor, mas também nós devemos esperar a resposta de Deus, né? Que maravilha, né? Mas, irmã Zenata, a sua família, como sempre, foi envolvida com a obra do Senhor e sempre se dedicaram à oração e à pregação da palavra de Deus. Por isso, assim, gostaríamos de pedir que a senhora nos falasse como era desenvolvida a atividade da oração no vosso núcleo familiar. Pastor, o meu pai e a minha mãe sempre louvando. Minha mãe, ela lavava roupa louvando, ela costurava louvando, tudo que a minha mãe fazia era louvando, porque era algo que era um dom de Deus na vida da minha mãe. É tanto que ela ensinou vários corais no Córrego da Areia, no Córrego da Bica, toda aquela redondeza ali em Casa Amarela, Nova Descoberta, Alto do Eucalipto, toda aquela região ali, minha mãe maestrava uma comissão, um coral. Às vezes ela estava até mesmo com duas comissões, três comissões, coral, e ela nos levava, e ela me levava para o círculo de oração com ela, a não ser o momento que eu estava na escola, não é? Mas a minha mãe sempre me ensinando louvar, orar, trabalhar para Jesus, não é? Fazer algo, porque Deus estava trabalhando por mim. Deus estava sempre ao nosso lado, com a nossa família. E o meu pai, ele era muito... trabalhava em horários muito longos, mas à noite ele não permitia que nós fôssemos dormir sem orar, sem interceder. E ele pedia que a gente orasse por ele. Ele saía para trabalhar muito cedo, às 4 horas da manhã. Eu escutava quando meu pai, antes de ir ao trabalho, ele estava lá orando. Ele orava baixinho, fazendo as coisas, arrumando, tomando um cafezinho, mas ele sempre estava orando, intercedendo, entende? E assim foi, tanto que tivemos, sim, uma bela experiência de vida dentro do meu lar, porque eu cresci, fui adolescente, passei a minha vida de jovem, fui convidada pelo pastor Salatiel a trabalhar no Alto do Refúgio. Isso na minha mocidade, 18, 19 anos. E fui trabalhar para o Senhor, ajudando na campanha evangelizadora. E também, em seguida, com o coro jovem Novo Viver, ali do Alto do Refúgio. Foi uma bênção, foi uma experiência muito boa, muito gratificante. Eu me sentia bem em estar como jovem, junto aos jovens, fazendo a obra do Senhor. Que bom, né? O exemplo da sua mãe de estar maestrando. Isso. Ele impactou de forma tal que a senhora passou também a fazer o que ela fazia, a né? A fazer, que coisa importante, né? E assim, dentro do seu lar, assim, a senhora lembra de alguma resposta de oração, ainda jovem em casa? Sim, pastor. Eu, como eu já falei, nós estávamos trabalhando para o Senhor, ajudando naquele trabalho de campanha, e eu já comecei a trabalhar também. Eu, como enfermeira ali no Hospital Português, quando terminava o trabalho, meu plantão, então eu ia para o Alto do Refúgio. E o ônibus do Alto do Refúgio demorava muito para vir. Naturalmente, eu pegava outro ônibus que descia na Estrada do Brejo e eu subia a ladeira do Alto do Refúgio. E isso eu sempre ia orando. Muitas coisas, muitos fatos aconteceram, mas na minha trajetória de trabalho, fui me cansando. Eu trabalhava no Hospital Português, ajudava na igreja com os adolescentes, a campanha,
e comecei, na fase do meu trabalho, a sentir fortes dores nas minhas pernas. Foi uma dificuldade, procurei médicos, fazia exames, ia no laboratório, os próprios colegas da empresa, né, do hospital, fazia tanto exame, nada que se descobrisse o que realmente eu estava sentindo. Ele dizia: essas dores devem ser fadiga, deve ser a ladeira. E isso foram fatos que não se tinha um diagnóstico. Mas conversei com meu pai, conversei com a minha mãe, e ela dizia: minha filha, se isso se agravar, vai ser preciso você deixar os jovens, porque você já vem muito cansada do trabalho e sobe a ladeira, e isso deve estar causando essas dores no membro inferior. Mas não foi bem assim, não foi somente isso. O tempo foi passando e sempre que eu entrava, eu passava no bloco cirúrgico, às vezes 3-4 horas, instrumentando cirurgia, em pé. E isso se dizia o quê? Que era por conta das horas. Mas aí teve um médico que disse: não, vamos fazer exames mais profundos. Foi feito, pastor, vários tipos de exame e ninguém sabia o que tinha em mim. E eu sempre continuei, eu não deixei o trabalho lá no Alto do Refúgio com minhas meninas, minhas amiguinhas, que era Edna, Damares, Lena, umas meninas que hoje todas elas têm uma história de vida na obra do Senhor. E nesse momento, o meu pai, que era aquele homem, trabalhava também no Hospital Português, e ele dizia para mim: vai se descobrir, filha, o que você tem. Foram momentos muito, muito difíceis. Eu tinha desejo de continuar o meu trabalho, tanto secular como na obra do Senhor, não é? E eu passei a andar já puxando de uma perna. Os colegas no trabalho faziam injeção, diziam: gente, eu tenho que trabalhar hoje. Aí eu tomava muito analgésico. Passei a viver uma vida somente usando analgésicos, direto. E às vezes 2 a 3 vezes no dia. Chegou um momento que eu parei de andar. E foi muito difícil para mim, os jovens, a campanha, a minha família, não é? Eu acho que foi o momento, hoje, eu entendo que foi o momento em que chegou e que passou a ser eu e Deus, não é? Porque eu dizia, eu conversava, eu tinha muitos médicos que eram pessoas que entendiam, sabiam que eu trabalhava na área por amor, entende? E eles diziam: vamos fazer tal exame, vou te dar um atestado, você passa tantos dias. Mas aí chegou um momento que não tinha mais alívio das dores, como conseguir andar, me andava me segurando nas coisas para alcançar força nas pernas, e chegou um momento que eu parei completamente de andar, fui internada. O caso de início foi diagnosticado como tuberculose óssea. Passei a fazer uso das medicações para a tuberculose, mas foi um diagnóstico errado. E isso, pastor, não levou apenas dias. Passei 1 mês internada, 2 meses, foi tudo muito difícil, muito difícil. Lembrando só uma coisa: quando eu fui internada, eu chamei uma amiga minha da área também de enfermagem e disse para ela: Deise, me consegue um pedaço de esparadrapo largo e um lápis piloto. Ela dizia: por quê? Eu disse: vai, me consegue. Ela me trouxe. E eu escrevi no esparadrapo, numa letra bem grande, bem detalhada, eu escrevi: espero em Deus.
colei na cabeceira do meu leito. Chegava um momento que Deise, ela dizia, e quando é que tu vais tirar isso aí? Eu dizia, enquanto eu não sair daqui. Porque eu preciso sair. Eu tenho um Deus que trabalha por mim. E eu não vou desistir. Não vou desistir. Eu vou continuar esperando em Deus até que tenhamos um diagnóstico concreto. Eu já iniciei o tratamento para tuberculose, não é? E agora? Para onde os médicos vão? Dr. Weinberg, lá do Hospital Português, do setor de trauma, doutor... vários médicos que tentavam, doutora Maria José Cordeiro, doutora Maria Clara, médicos especialistas que introduziam todos os tipos de exame, cintilografia óssea, mielograma, todos os tipos de exame necessários, eu estava fazendo lá no Hospital Português sem uma resposta positiva. Mas meu pai, quando chegava, ele dizia, minha filha, minha hora de oração, meu momento de intercessão está sendo feito. Glória a Deus. E foi muito importante, foi uma experiência muito forte que eu tive com Deus. Os colegas de trabalho, todos eles iam me visitar e diziam, baixinha, você vai voltar a andar, você vai voltar, você vai ver. Mas eu tinha uma fé viva que voltaria a andar. Porque eu tinha, o meu negócio era com Deus. Eu sabia que Deus estava comigo. Eu era jovem, eu tinha um futuro, eu desejava, entende? Glória a Deus. E isso baseado na intercessão, naquilo que eu fui introduzido desde o meu ventre, que eu precisava confiar, que eu tinha um Deus, que eu precisava servir a este Deus. E eu dizia sempre, eu preciso continuar servindo a Deus para conseguir uma vitória da parte de Deus. E chegou um momento que eu comecei a não dormir. Eu não dormia nem de dia e nem de noite. Isso também foi uma causa a ser chamada a atenção dos médicos. E veio um médico especialista, neurologista, e ele disse que a célula que me produzia o sono estava tendo um lapso, mas que seria corrigido. Por conta desse... Por conta das medicações. Das medicações. E da inflamação que eu tinha, que até então essa inflamação não tinha sido diagnosticada. O senhor entende? E eu fui passando os dias... Passando os meses, cheguei a 4 meses internada no hospital. 4 meses internada no hospital. 4 meses. Sem esperança. Sem diagnóstico, sem andar. Só com a fé. Só a fé. E o esparadrapo lá com o piloto escrito. E chegou um momento, como o Hospital Português era um hospital liderado por freiras, chegou uma freira que chegou para mim e disse, olhe, vamos fazer o seguinte, vamos trocar esse esparadrapo porque já está contaminado. Eu disse, verdade, a senhora tem razão, eu vou trocar. Hoje mesmo eu troco o esparadrapo. Ela disse que precisava trocar, não é verdade? Ela não falou que era para me tirar o esparadrapo. Então eu fui, peguei uma outra caneta, esparadrapo, escrevi novamente, continuo esperando em Deus. Coloquei na cabeceira, pedi para as meninas colocarem na minha cabeceira. E ali ficou, quem chegasse, o médico que chegasse, ele obrigatoriamente leria. Continuo esperando em Deus. Isso estimula a sua fé. Sim, e também... Sim. Era uma forma de evangelizar. Ora, e já fazia 4 meses. 4 meses não é 4 dias. Para uma pessoa ativa, que trabalhava, que se movimentava. Então, não andava, mas as dores e a falta de sono me incomodava muito.
uma coisa que me chamou muito a atenção. Aqueles jovens que eu iniciei ajudando na igreja com eles, os meus pais já não... Meu pai trabalhava no Hospital Português e a minha mãe já estava cansada de tomar conta de 4 meses, dia e noite, minhas 2 irmãs. Eles se organizaram para revezar os horários e eram os jovens que iam ficar cuidando de mim no hospital. Que bênção, né? Como é bom, né? Foi algo que eu plantei e naturalmente passei a colher, não é? Foi muito importante, foi fundamental na minha vida. Mas quando eu fiz 5 meses de internada sem dormir, colocaram um colchão de água porque as minhas costas já estavam iniciando o fator escaras. E nesse caso eu precisava ser removida de leito e tal. E eu tive uma visita. Uma visita. E essa visita foi de uma dirigente de círculo de oração, irmã Miriam, lá do Alto do Refúgio. Quando ela chegou para mim, ela falou: irmã Zenate, eu tinha tido uma piora, tinha sido entubada. Estava em um leito de UTI. Quer dizer, o quadro foi sempre se agravando. O quadro sempre se agravando, pastor. E ela disse para mim: irmã Zenate, eu vim porque eu senti Deus na minha vida. Eu não podia falar, pois eu estava com o tubo traqueostomizada. E eu disse para ela, em pensamento, essa mulher está com Deus na vida dela. E minhas lágrimas desceram. E ela disse: eu vim aqui porque Jesus me mandou. Quando ela disse isso, eu disse: Deus, eu não aguento mais. Em pensamento, eu disse: Deus, eu não aguento mais. E ela disse para mim: eu vou afofar o teu colchão, Zenate. Sei que você não está aguentando mais. Eu disse: Deus, as minhas costas não suportam. Eu não ando há 6 meses. Tenha de misericórdia de mim. Me cura, Deus. Ela olhou para mim e me disse: Jesus não vai te curar agora. O que eu pensava, a irmã Miriam respondia. Eu não podia falar. Aí eu disse: esse colchão eu não suporto mais. Em pensamento, ela pegou no colchão e disse: Jesus vai afofar o teu colchão, Zenate. Glória a Deus. Glória a Deus. Eu só chorava e ela... Chegou um momento em que ela disse para mim: Jesus, quando ela falou, né? Jesus não vai te curar agora. Aí eu falei: Jesus, há 4 meses eu estou sem dormir. Ela disse: hoje você volta a dormir, Zenate. Isso me fez respirar melhor, me fez ter força. Era como se ela estivesse ouvindo os seus pensamentos. Exatamente. Deus. Ela respondia aos meus pensamentos. Deus direcionando ela. Foi uma experiência única, pastor. Glória a Deus. Eu confesso que foi uma experiência única que eu tive com Deus quando a irmã Miriam, a dirigente do círculo de oração, chegou para me visitar. Ela leu um versículo, ela orou e foi embora. Sem maiores comentários, porque até ela não podia passar. Irmã Zenate, o assunto está gostoso e a gente precisa ir ao intervalo. Certo. E eu sei que você está curioso para terminar esse assunto, porque ainda tem muito mais, né? Tem uma história muito maravilhosa. A gente vai a um breve intervalo, você não sai daí, ou se você precisar sair, volta logo e a gente volta em instantes.
Glória a Deus. Estamos de volta com o programa Intercessão. Estamos aqui intercedendo, entrevistando a nossa irmã Azenate, maestrina da União de Adolescentes ali de Águas Compridas, área 26. E no bloco anterior ela estava contando o testemunho do que Deus ainda vai fazer, né? Ela está contando ainda que estava ali há 4 meses já naquela cama, naquele leito. Ela ficou sofrendo ali com a perna, que gradativamente foi parando e esteve ali no hospital há 4 meses e recebeu a visita da irmã, a dirigente de oração do Alto Refúgio, a irmã Miriam. E estávamos aqui conversando quando ela contou que a irmã Miriam, Deus foi usando ela, respondendo as perguntas que ela fazia na sua mente. Ela não podia falar, estava entubada. E enquanto isso, Deus foi trabalhando na vida dela e ela ficou faltando terminar o milagre, né? E é isso que vamos continuar, irmã Zenate. A senhora estava ali naquele momento difícil, a irmã respondendo as suas perguntas, e achei um momento quando a senhora disse que não estava mais aguentando mais as dores nas costas, ao mesmo tempo ali deitada, fazia 4 meses. Verdade. E o Senhor Jesus usou a irmã e disse que ia fofar o seu colchão. Foi assim? Verdade. Ou a sua cama, fofar a cama, né? E daí para frente, como é que foi? E daí para frente, pastor, é uma experiência muito boa, muito importante. Foi quando marcaram para me fazer uma biópsia da região sacroiliaca. E quando eu entrei no grupo, no bloco cirúrgico, os jovens e adolescentes do Alto do Refúgio vieram todos para o Hospital Português. A minha cirurgia de bacia durou 6 horas. E durante 6 horas, os jovens rodearam o Hospital Português. Na época, eles se dividiram em 3. O terreno lá do hospital era muito grande, não é? Ainda não era bem ampliado como hoje é, mas eles circularam o hospital e o meu pai ficou durante as 6 horas intercedendo junto com os adolescentes e os jovens lá do Alto do Refúgio em meu favor. E eu passei pela cirurgia e depois fui para a UTI novamente, mas completando já o 6º mês de internamento, foi diagnosticado o meu problema como a espondilite anquilosante, com fragmentos ósseos que foram extraídos da minha bacia. Foi ao laboratório, passou um bom tempo e os médicos, no geral, disseram que essa doença é uma doença que atinge mais os homens, por isso não levaram a procurar em mim esse fator do HLA-B positivo, tá? E possivelmente por tantos processos e tanto tempo que eu havia passado sem andar, eu jamais voltaria a andar. Eu jamais poderia casar-me, ter filhos, porque eu iria atrofiar em uma cama. Seria degenerativo. E progressiva a enfermidade até... Anquilosante. Até atrofiar mesmo. A anquilose em si iria fazer com que os meus ossos atrofiassem, não é? Mas aí foi convocado o doutor Francisco Trindade, iniciou um tratamento e eu melhorei bastante. Comecei a fazer fisioterapia. Eu tinha recebido da parte de Deus que eu voltaria a andar, que eu voltaria a dormir. E algo que me chamou a atenção foi que naquela noite que a irmã Miriam conversou comigo da parte de Deus que eu voltaria a dormir, após 5 meses já fazendo, eu sem dormir, eu dormi. E quando meu pai chegou na portaria, disseram que possivelmente eu estava muito grave, porque ninguém tinha escutado os meus gritos, porque eu estava dormindo. Meu pai chegou para mim, me pediu que eu contasse para ele: filha, o que é que está acontecendo?
Quando eu acordei, haviam vários médicos ao meu redor. Nessa altura já tinha tirado a intubação? Sim, sim, porque eles queriam saber o que, que estava acontecendo. Então, minha pressão, o que seria que eu passei a dormir naquela noite, naquela mesma noite, sem nenhuma medicação para dormir. E foi um grande milagre da parte de Deus. Eu contei para o meu pai o que foi que aconteceu, que a irmã Miriam havia chegado, havia orado, havia conversado comigo. E tudo se fez dessa forma. Eu me senti honrada por Deus. Saí do Hospital Português fazendo fisioterapia. Comecei depois da fisioterapia a fazer caminhadas com amuletos e assim fui tentando e aos poucos eu consegui voltar a andar com o cuidado de Deus, com a força. Até hoje eu faço uso da medicação para espondilite anquilosante. É uma medicação cara, é uma medicação que a gente recebe através do governo. Ainda consigo passar uma hora de joelho, certo? E isso, até uma médica já me perguntou: você não pode se ajoelhar, corre o risco de não se levantar. Mas eu já respondo: eu tenho um Deus que trabalha por mim. E assim sendo, eu tenho alcançado minhas vitórias. Amém. Glória a Deus. Que bênção, não é? Quem estava desenganada para nunca mais andar e viver atrofiada, é um milagre da parte de Deus. É um milagre. E é interessante que a irmã havia dito que Jesus não ia curar totalmente, né? Não ia tudo. Mas, glória a Deus, né? Deus sabe por quê, né? Deus sabe por quê. Mas graças a Deus a irmã está aí andando. E também os médicos disseram que a senhora não ia ter filho. E agora a senhora já tem 3 filhos. É. Que bênção, né? Graças a Deus. Como é importante, meus irmãos, a confiança em Deus e a esperar nas promessas do Senhor. E eu creio que aquele esparadrapo que a senhora colocou lá na cabeceira, né? Continua esperando em Deus. É resultado do ensino do seu pai. Sim. Logo cedo, ainda criança, né? Quando lhe ensinou Isaías 64, Isaías versículo 64. 4. Que maravilha, né? Mas, irmã Zenata, a senhora que atuou em direção de campanha evangelizadora, grupos jovens, como ali no Alto Refúgio, como a senhora bem falou, e além disso, hoje em Águas Cumpridas, com a União Adolescente, seria possível, assim, irmã, contar alguma experiência de oração, viver que a senhora vivenciou nesses dias, naqueles dias e nesses dias com, na direção de campanha e União de Adolescente? Naqueles dias... É claro que a gente ainda tem muita coisa pela frente e o tempo já está bem resumido. Naqueles dias, o que eu vivenciei foi quando os jovens tiveram a força e a determinação de rodear o hospital para interceder a Deus por mim. Interessante, né? Foi interessante. Foi uma experiência muito gratificante diante de Deus. Bom, né? Mas, assim, atualmente... A senhora continua ajudando assim, na obra, cooperando na direção da União Adolescente ali no Córrego do Abacaxi. Que experiência poderia contar também nesse momento aí com os adolescentes? Pastor, a experiência que eu tenho é que eu sofri, não é? Um certo problema e eu procurei o pastor Levi e eu disse a ele: pastor, eu vou entregar a União de Adolescentes. Eu estou perdendo a minha voz. Não estou muito bem. Ele disse: espere mais um pouco, vamos orar. E assim sendo, Deus respondeu à oração nossa, pedi oração aos adolescentes, à igreja, e Deus chegou primeiro. É bom, né? A gente levar os adolescentes a confiar em Deus, né? É. Que maravilha. Verdade. Você que é adolescente, Deus responde a oração de adolescente também, né? Verdade. Mas para finalizar, assim, o programa, a irmã, recentemente, você vivenciou momentos de milagres em sua vida, advindo da oração. Como foi o caso de ter sido curada de um tumor? Que testemunho a senhora extraiu dessa maravilhosa experiência? E o que poderia contar sobre o poder da intercessão para a cura deste câncer aí, desse tumor na sua laringe, não é? Sim, pastor. Eu
no mês de julho, eu sentia muita dor no estômago, não é? Procurei um médico e ele, naturalmente, eu procurei um gastro, não é? E ele me indicou fazer uma endoscopia alta, não é? E nessa endoscopia, eles olhou o resultado e disse para mim: a senhora vai procurar um médico de cabeça e pescoço. Então eu perguntei para ele por quê. Ele disse: eu vou requisitar essa procura e a senhora procure um médico de cabeça e pescoço. Eu fui procurar um médico e as dores sempre aumentando. Sempre aumentando. Isso foi tudo muito rápido. Eu fazia muita medicação, analgésicos. E chegou um momento em que eu estava na minha casa com meu esposo, trabalhando, e fui para casa almoçar. Eu já estava com esse resultado de exame. E o telefone tocou. Era o pastor Levi Azevedo, o nosso evangelista coordenador da área. E ele disse: irmã Zenate, a senhora está em casa? Eu disse: estou chegando em casa. Ele disse: o irmão Luiz está com a senhora? Eu disse: não, mas eu posso resolver isso, porque o nosso trabalho é próximo. E eu liguei para o meu esposo. Aí ele disse: tem uma pessoa aqui que está querendo falar com a senhora. E eu disse: pois não, pastor. Tudo bem. Aí ele disse: mas ele está indo aí na sua casa agora. Aí eu disse: o senhor pode dizer quem é? Ele disse: posso sim, é o pastor Elci. Ele veio de Petrolina, chegou no Templo Central, falou com o pastor, ligou para mim e quer falar com vocês dois. Eu disse: está certo, pode mandar, pode vir, que eu vou recebê-los. E quando eu terminei a ligação, liguei para o meu esposo e disse: filho, vem para casa, porque o pastor Elci está vindo aqui nos fazer uma visita. Isso foi no dia 30 de setembro. Nós estávamos organizando o culto de talento da União de Adolescentes ali no Córrego do Abacaxi. Estava muito afligida, usando medicações, mas estávamos firmes fazendo o trabalho. E quando o pastor Elci chegou, disse: eu vim aqui porque eu senti de Deus. Eu vim fazer uma oração por vocês. Perguntou como estava nossa família, perguntou meu esposo como ele estava. E abriu, pediu, falou com o pastor: vamos orar, vamos orar. O meu esposo ficou de joelho, ficamos de joelho. E o pastor Elci, eu disse: pastor, ore por mim, pois eu estou com um exame para mostrar no hospital quarta-feira. E isso está me incomodando muito. O pastor Elci ainda pegou o exame, disse: deixa eu olhar o exame, irmã Zenate. Olhou o exame, disse: está certo, nós vamos orar. Então o pastor Elci orou por nós, juntamente com o pastor Levi. Terminando a oração, foram embora. Eu e meu esposo ficamos admirados. O que é que está acontecendo? Por que Deus enviaria o pastor Elci na minha casa para fazer uma oração por nós? Nós, servos tão humildes. Mas assim sendo, quando foi na quarta-feira que nós chegamos na médica, eu e a minha filha, a médica, quando olhou o exame, ela disse: por que você veio para mim? Eu não sou médica de estômago. Eu disse: fui encaminhada. Aí ela disse: não, espere aí, espere, deixa eu olhar. Quando olhou o exame, ela disse: você está com um tumor de laringe. No que foi fazer a gastro, foi encontrado o tumor de laringe. Eu, como trabalho no Hospital do Câncer há tantos anos, conheço esse tumor. E logo você vai começar a perder a voz, as dores vão aumentar, mas é um tratamento rápido. Tenha paciência, faremos uma rádio, logo você depois reaprende, se for necessário, faz a químio. Você está com câncer de laringe.
eu fiquei calada, eu fiquei quieta. Minha filha então começou a conversar com ela: doutora, como vai ser o procedimento? Ela começou a explicar. Ela disse: eu estou no Hospital do Câncer tal dia, você vai para a gente fazer a biópsia e iniciar o tratamento. E assim sendo, quando foi fazer a biópsia, eu me internei no hospital. Eu nunca tinha visto um cenário de guerra como é o Hospital do Câncer. Ônibus chegando com pessoas, todas elas cancerosas. De várias formas, de várias maneiras. E eu disse: Deus, Tu me trouxeste até aqui. Usa de misericórdia na minha vida. Eu continuo esperando em Ti. E a minha filha ali tomou todos os procedimentos. E eu fui sendo levada em silêncio e pedindo a Deus misericórdia. Quando eu cheguei no término da biópsia, aguardando o resultado da biópsia, eu fui a outro médico. A biópsia não deu positivo. A médica respondeu e disse assim para mim: eu não sei. Não deu positivo. Procure outro médico de cabeça e pescoço. Automaticamente, nós procuramos outro médico de cabeça e pescoço. Quando ele viu, ele perguntou: biopsiaram o que em você? Porque aqui tem uma cicatriz. Fiz uma laringoscopia novamente e a comprovação é: eu tenho um registro comprovadamente científico que eu tinha um tumor de laringe, um câncer. Eu tenho ele e tenho um resultado da laringoscopia pós-biópsia com uma cicatriz. Como se explica? Ninguém explica a Deus. As dores foram passando, as dores foram aliviando. O médico que me atendeu, ele disse assim: procure outra médica também de cabeça e pescoço. Eu procurei. Ela disse: olha, se tinha, Jesus te curou. Ela usou estas palavras para mim. A minha filha me abraçou. Glória a Deus. E nós saímos do ambulatório. De uma coisa eu sei, pastor: eu não posso parar de interceder pelo Hospital do Câncer. Jesus me levou até lá, me mostrou como é difícil a vida dos que estão lá, como é fácil a vida para nós que estamos aqui fora, que temos forças para andar, para visitar o templo, para ir e vir. Eu não posso deixar de interceder pelo Hospital do Câncer, pelas crianças com câncer, porque a experiência foi muito forte na minha pele. Eu havia passado por experiências, trabalhado em bloco cirúrgico, é uma coisa. Mas quando se chega no Hospital do Câncer, o cenário é bem diferente. Nós não somos nada. É necessário que estejamos esperando em Deus, intercedendo a todo e a qualquer momento. Não é mais aquele momento de intercessão. Nós temos que viver 24 horas, a todo minuto, intercedendo a Deus por algo, por alguém, pela nossa família. Glória a Deus, né? Que maravilha, né? Então, a irmã foi fazer uma biópsia e apareceu uma cicatriz. Exato. E não tinha mais tumor. Que coisa extraordinária, né? Quer dizer, a oração, o pastor Elci, ele foi incomodado a orar. Incomodado. Deus chegou primeiro. Deus chegou primeiro. Que coisa interessante, né? O nosso Deus ainda é o mesmo, ontem, hoje e eternamente. E Isaías 64 continua, né? Continua. Ele trabalha para aquele que trabalha ele para espera. Aqueles que nele esperam. Nós já estamos chegando ao final do programa, irmã Zenata, mas mediante este testemunho, a gente quer aproveitar
E vamos fazer uma oração específica. Amém. Por aqueles que estão passando por um momento difícil, por aqueles que estão sofrendo com câncer, aqueles que estão lutando contra as enfermidades, aqueles que estão passando um momento de dores. E eu gostaria que a senhora fizesse essa oração pelos nossos irmãos, você que está em casa, você que está no hospital nos ouvindo, você que está passando por esse momento difícil aí no seu lar, com essa enfermidade terrível. O nosso Deus é o mesmo. O Senhor Jesus, Ele não mudou. Ele ainda continua fazendo milagres. E neste momento nós vamos aproveitar o programa de intercessão. Sim, sim. Vamos abrir um espaço aqui para a senhora estar orando ao Senhor também juntamente conosco, intercedendo pelos irmãos que estão enfermos, que estão passando por momentos de dificuldades e os que estão sofrendo nos hospitais do câncer, que realmente não é fácil. Mas o Senhor é poderoso para fazer muito mais além daquilo que pedimos ou pensamos. Vamos com orar? Sua permissão, pastor, vamos orar também por Felipe, não é? Sim, Felipe. O jovem vizinho nosso, da nossa igreja, irmã Shirley e seu esposo William, que estão vivendo momentos aflitivos. Felipe ontem passou por uma cirurgia. Vamos orar em nome de Jesus. Senhor nosso Deus, nosso Pai que estás nos céus, Tu que nos destes o direito, ó Deus, de adentrarmos a Tua presença. Obrigado, Senhor, por esse direito, por essa oportunidade de estarmos aqui nesta manhã, intercedendo, ó Pai, por todos os que estão ali no Hospital do Câncer. Tantas crianças, tantos jovens, Senhor. Ó Deus, seja o socorro na hora da angústia, na hora das dores incessantes, que a morfina já não age. Ó Deus, Tu és o socorro bem presente na angústia. Tu és aquele, ó Deus, que estende as Tuas mãos para aquele que nele espera. Estamos esperando em Ti, Senhor. Estamos crendo no milagre, ó Deus, na vida de Felipe. Abençoa aquela família, irmã Shirley, o seu esposo William, a sua filhinha, a sua esposa. Intercede, ó Deus. Chega primeiro naquela UTI. Tantos que estão sofrendo numa UTI, sem o oxigênio natural responder, Senhor. Mas Tu és o bálsamo, Tu és o oxigênio, Tu és o alívio, ó Deus. Ó Senhor, estas bênçãos nós Te pedimos e Te suplicamos, crendo que já recebemos em Teu nome, Jesus. Cuida de nós, Senhor. Cuida de nós. Cuida de nós. Glória a Deus. Graças a Deus, sabemos que o Senhor Jesus está aqui. Está. Glória a Deus. Estamos sentindo a Sua doce presença. Aleluia. Glória a Deus. Bendito seja Deus. Aleluia. Glória a Jesus. Jesus está agindo através desta oração, cremos, e vidas foram tocadas por Deus. Deus abençoe os irmãos que estiveram conosco. Queremos agradecer a nossa irmã Zenate. Amém. Pela oportunidade e privilégio de estarmos aqui hoje falando do amor, do amor de Deus, das misericórdias do Senhor. Deus abençoe. Amém. Um prazer tê-la conosco no programa Intercessão e fique à vontade para as suas considerações finais. O prazer foi nosso, não é? Damos glórias a Deus por sua vida, pela vida de todos os participantes dessa palestra, os que estão ouvindo do outro lado, na sua casa, na certeza de que temos um Deus, na certeza de que Ele trabalha para aquele que nele espera. Essa é uma fiel certeza em nossas vidas. Agradeço a Deus pela vida da minha família, do meu esposo, dos meus filhos. Agradeço a Deus pela vida do pastor Elci Ribeiro, da família do nosso pastor Ailton José Alves também, não é? Que nos dá sempre uma oportunidade ao cristão para estar agradecendo, intercedendo ao pastor, ao presbítero da nossa congregação. Enfim, agradecemos a Deus por tudo. Obrigado, pastor. Amém. Graças a Deus, Deus abençoe. Vamos estar orando, agradecendo a Deus, programa. Querido Pai Celestial, te agradecemos, Senhor, pelo privilégio que nos concede de estarmos na Tua presença, Senhor, participando de mais um programa, intercessão, ouvindo os testemunhos de bênção, de vitórias
e de oração, Senhor. Como é bom poder te ter como Senhor, como o Deus que se inclina para ouvir as nossas orações. Obrigado, Espírito Santo. Obrigado, Cristo, por seres um grande intercessor ao nosso favor. Recebe a nossa adoração, gratidão e louvor. E abençoe a todos os nossos irmãos também que estão fazendo seus pedidos de oração neste momento pelas redes sociais. Dá vitória, Senhor, aos teus filhos. Opera o teu milagre na vida dos nossos queridos irmãos. É o que nós te pedimos e te agradecemos no nome de Jesus. Amém. Queridos irmãos, contamos com a sua audiência, a sua presença. Se Deus quiser, no próximo sábado, às 5:30 da tarde, estaremos de volta com o seu programa Intercessão. Que a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai e a comunhão do Espírito Santo sejam realidade na sua vida e na vida da sua família, desde agora e para sempre. Amém.